ZYA250. TV em Tempo. Canal 10. Emissora do Grupo Ramon Neves de Comunicação. Contratações de pessoas com deficiência crescem no Amazonas, mas o número de vagas ainda é baixo. Moradores do Novo Israel, na Zona Norte, fazem manifestação contra a falta de energia no bairro. Em Presidente Figueiredo, acidente entre moto e caminhão deixa uma pessoa morta. E ainda, reunião com representantes dos candidatos à Prefeitura de Manaus define regras do debate aqui na TV em Tempo. E a gente mostra os problemas que o prefeito eleito em outubro terá de resolver no trânsito da capital. O Jornal em Tempo desta sexta-feira já está no ar. Olá para você que acompanha o Jornal em Tempo pela internet. As contratações de pessoas com deficiência cresceram 14% este ano aqui no Amazonas. Mesmo assim, o número é considerado baixo. É na prática que esses alunos aprendem a profissão. Sim, todos são pessoas com deficiência. A Thaís, por exemplo, tem 50% da audição e sentiu na pele o peso da indiferença. Tem uma certa dificuldade ou às vezes não consegue um emprego porque tem uma certa limitação em que ela precisa ser tratada, entendeu? Então, geralmente, as pessoas elas correm atrás de emprego para mais a mão de obra mais pesada. Por isso, ela se inscreveu nesse projeto, um curso técnico em telecomunicações, fruto de uma parceria feita com uma empresa no distrito. Nós temos uma turma com 25 alunos, sendo 10 funcionários do CIDA, da nossa empresa, e 15 da comunidade. Esses 10 funcionários que estão na programação, que são do CIDA, eles ficam meio período na escola e o restante do período eles ficam na empresa. Então se uniram todas essas experiências e nós criamos um novo curso em telecomunicações com 2.000 horas, com uma carga horária até maior do que nós consideramos para os nossos alunos do dia a dia. Um desses alunos e funcionários é o Eudomir. Ele também é deficiente auditivo. Pessoas com deficiência elas não têm uma profissão, né? Não todas têm a oportunidade de ter. Então, esse projeto foi uma vitória muito grande das pessoas com deficiência para poder se alocar no mercado de trabalho. Pois é, o que o Eudomir está falando é verdade. Incentivos como esse não são comuns aqui no Amazonas. Só para você ter uma noção, cerca de 8 mil pessoas foram encaminhadas às empresas nos primeiros 6 meses desse ano, mas só 757 ficaram com a vaga. E olha que houve aumento de 14% nas contratações em relação ao ano passado, coisa exigida por lei, mas mesmo assim não é suficiente. Segundo a determinação, é exigida uma cota de 2 a 5% de funcionários PCDs, dependendo do número de colaboradores. Mas algumas empresas botam dificuldades. A secretaria ajuda a pessoa com deficiência com capacitação, como cursos e até mutirões de empregos. Estamos implementando junto aos órgãos de capacitação, como o CETAM, o Sistema S, SENAI, SESC, SENAC, entre outros, para que a pessoa com deficiência seja cada vez mais capacitada e seja garantido a ela independência e protagonismo nas suas ações. E ainda tem mais, a empresa que não cumprir com a lei pode ser multada. O valor varia de 2 a 5 mil reais por funcionário. Quem fiscaliza no Amazonas é a Superintendência Regional do Trabalho e Emprego. As empresas que estão cumprindo, né, estão legalizadas, né, e estão fazendo um trabalho social. Aquelas que não estão, nós autuamos, concedemos um prazo para a defesa, para que venha até o Ministério do Trabalho judicial o porquê que não cumpriu a cota, e na hipótese que não seja realmente cumprido, nós vamos lá, lamentavelmente, temos que autuar e multar. Dos 6 mil colaboradores desta empresa no distrito, 300 são funcionários PCDs. Depois de muito tentar no mercado, a Andresa conseguiu uma vaga. Hoje, ela é recepcionista da diretoria. Eu já vinha mandando currículos, né, já há algum tempo, e eu não tive uma boa expectativa, uma boa esperança. Por quê? Porque o mercado de trabalho, hoje em dia, para os PCDs, eles se encontram cada vez mais fechado. Aqui foi preciso adaptar, além da estrutura física, o pensamento dos outros funcionários. Trabalhar com pessoas não é uma tarefa fácil. Um trabalho mais forte que a gente faz é com os gestores, com o próprio PCD e com os colegas de trabalho, para que essa pessoa possa se socializar,
junto com os demais colaboradores, para ela mesma não se sentir uma pessoa diferente. Existem vários tipos de deficiência, algumas mais leves, outras mais graves, mas todos precisam de uma chance para tentar fazer que o futuro deles seja possível. A Andresa já conseguiu. E daqui para frente é crescer profissionalmente, se qualificar cada vez mais para o mercado de trabalho. E uma caminhada foi realizada hoje à tarde pelo abrigo Moacir Alves. Ela marcou a Semana Nacional da Pessoa com Deficiência aqui na capital. A repórter Sara Alencar acompanhou e traz as informações. Sara. É isso mesmo, Marcela. Cerca de 100 pessoas participaram da caminhada, que percorreu algumas ruas aqui do Alvorada 1, zona oeste da cidade. Hoje é o encerramento da Semana Nacional da Pessoa com Deficiência. Por isso, voluntários, apoiadores e, claro, as crianças e os adolescentes do abrigo Moacir Alves, que há 30 anos acolhe e cuida dessa causa, foram às ruas para chamar a atenção da comunidade para as questões e principalmente para as dificuldades dessa causa. Sara Alencar, para o Jornal em Tempo. Na noite dessa quinta-feira, moradores do Novo Israel, na zona norte de Manaus, fizeram uma manifestação por causa da falta de energia no bairro. Cerca de 150 manifestantes atearam fogo em colchões, televisões velhas, pedaços de madeiras, fechando acesso na Avenida Jerusalém, no Novo Israel. Os manifestantes são moradores das ruas São Paulo, Estrela de Davi, 8 de abril. Segundo eles, estão sem energia há 3 dias. Está com 3 anos esse transformador dando problema e ele só vem aqui, faz um gatilho e passa 2, 3 dias, dá problema de novo. Ele vem, faz a mesma gambiarra e nunca resolve o nosso problema. Toda vez dá o mesmo problema. Só é um transformador para 4 ruas, bicho. Um transformador para 4 ruas. Apesar do fogo e do trânsito ter ficado lento no horário das 7h30 da noite, a polícia militar conseguiu controlar tudo. Sobre essa falta de energia em algumas áreas do Novo Israel, a Amazonas Energia informou que o problema já foi solucionado na noite de ontem. Em Presidente Figueiredo, uma pessoa morreu em um acidente entre uma moto e um caminhão. Foi ontem à noite, na estrada da hidrelétrica de Balbina. Rogério Moraes da Silva, de 29 anos, conduzia esta motocicleta e estava sozinho quando sofreu o acidente no quilômetro 23 da estrada de Balbina. Ele morreu na hora. A polícia foi avisada por condutores que passavam no momento do acidente. O acidente foi por volta de 7h30 da noite de ontem. De acordo com informações de testemunhas, o trecho havia muita neblina. A moto ia no sentido Presidente Figueiredo a Balbina quando colidiu de frente com o caminhão. O caminhão foi conduzido ainda na noite de ontem para o pátio da delegacia. No veículo era possível ver marcas de sangue onde o corpo de Rogério bateu. O motorista compareceu na delegacia, foi ouvido e liberado e responderá por homicídio doloso no trânsito. Daqui a pouco, suspeitos de matar militante de partido são transferidos para a cadeia pública. E ainda, a gente mostra os desafios que o próximo prefeito vai enfrentar com o trânsito aqui na capital. É já.